Salve seres humanos, aqui quem fala é o Edu Coffee. E galera, a gente tá aqui começando mais um episódio de Survival Points. No último episódio, quem ficou na pontuação maior ganhou um full esmeralda. Só que hoje, quem ficar na pontuação maior ganha um full. Eu, eu sempre esqueço o nome desse negócio. É full. O trônio, o Só que aí tá o um detalhe. A gente já tem alguns, algumas coisas aqui pra tentar fazer o trônio. Então hoje a gente vai tentar fazer o trônio e ainda assim vai tentar ganhar o trônio do pessoal. Essa de esmeralda vai pro baú aqui porque a gente não vai poder usar. E quem perguntou para mim se, se era realmente melhor? Olha aqui, ó. Eu vou tirar aqui a calça e vai ficar aqui, ó, menos um peitoralzinho para completar, tá ligado? Olha aqui, repara bem, ó, menos um peitoralzinho pra completar. Aí eu vou tirar a armadura e vou colocar a de esmeralda. Olha a de esmeralda, menos dois e meio. Então, a de Utrônio, mesmo com esse encantamento podrão, é muito melhor do que a de esmeralda. Então, é isso que a gente vai tentar fazer hoje, a armadura de Utrônio. Para fazer isso, a gente vai ter que fazer esse cristalzinho. Esse cristalzinho aqui, mano, é muito difícil de fazer. Tem 16 já, ó. 16 para fazer o quê? Para fazer uma calça. Uma bota. Será que o capacete dá? O capacete dá também, moleque. O capacete dá pra também. E agora a gente tá aqui, ó. Full trono. Será que ele é bom? Ah, meu Deus do céu. Ele é muito apelão. Ele é muito apelão. Meu Deus. Ele é muito apelão. Ó, vou deixar aqui, então, algumas estar pra cá. Vou deixar esses aqui também. Se caso a gente morrer, sei lá. A gente tem a chance de fazer de novo, tá ligado? Olha aí, eu tenho também algumas maçãs vermelhas, tenho eh, mais uns desses ultrônios aqui, ó. Que dá pra fazer alguma outra coisinha caso a gente precise. Uma picareta, por exemplo. Será que tem picareta? Usa três. Eu acho que tem como a gente fazer, hein? Será que tem diamante aqui? Tem diamante. Será que tem como fazer do, dois blocos? Vamos, vamos testar. Se tiver como fazer dois blocos, dá pra fazer uma picareta. Aí eu vou ter a picareta de Ultronio também. O problema é que eu vou ter que subir lá em cima para encantar. Pra encantar o meu negócio, porque não tá dando. Então eu acho que eu já vou subir lá pra cima. Aí lá eu tento encantar e tento fazer as coisas. Primeiro eu tenho que fazer aqui umas maçãs do capiroto. Será que tem como fazer mais uma? Duas maçãs do capiroto. Vou deixar guardada também no baú como trunfo, tá ligado, gente? Vou deixar guardada como trunfo aqui, ó. Porque se caso de alguma merda, mano, a maçã do capiroto vai me salvar, ó. Vou ficar só com duas só. E normalzinho vai ficar aqui, ó. De boa. Vou fazer umas normal também, né? Vou fazer umas normal. Vou, vou, vou ficar com esses ouro aqui não. Vou fazer umas normalzona mesmo. Porque olha o tanto que dá pra gente fazer, ó. Dá pra fazer bastante da normal. Seis normal, ó. Vamos que vamos, então. E essas, e essas maçãs vermelhas. Já temos o baú, então tranquilo. É isso, mano. Estamos full trone aqui. Dá um monte de encantamento. Eu vou tentar subir lá em cima agora para encantar elas. Porque eu tenho 3 de XP. Então a gente vai encantando e tenta te fazer uma picareta também. Porque a picareta dela pode ser muito melhor que as outras. Essa picareta que é meio lentona, ó o ovinho pra quebrar o ovinho, Se liga, se liga. Olha aí. Sem contar os blocos também, né, que a gente precisa. Mas é isso. Vamos tentar ficar na pontuação máxima. Estamos Ney ali com, com seis pontos. Pontinho pra nós. Pontinho pra nós? Pontinho pra nós. Tem algum diamante? Opa, tem Nether Star. Tem coisas aqui, ó. Nossa senhora, tem coisas boas. Diamantinho, diamantinho, diamantinho. E vou lá, conseguimos aqui o um negócio boladão. É isso, eu vou tentar tacar uma enderpeel lá pra cima pra gente encantar esse negócio logo. Então voa lá. Vou lá, voa lá. Um pontinho para mim, eu já tô aqui em segundo. Eu tenho que matar mais um para pegar e passar o Enê ou ficar perto dele. Tem alguém aqui? Não, é uma ovelha. E é isso. Vamos que vamos. Vamos tentar ganhar esse negócio aqui, gente. Não vai ser complicado, mas também não vai ser fácil, tá ligado? É mais ou menos isso. Cadê minha cama? Minha cama tá ali ainda. Eu vou tentar tacar uma Enderpeel lá em cima, porque eu não tô nem um pouco afim de, de andar correndo lá não, ó. Enderpeel, agora a gente tem um monte, mano. Ah, errei. Ô, oh, merda. Merda. Aí, ó. Enderpeelzão lá. Ai! Hum, pronto. Cheguei. É agora. Vou ter que encantar os itens e, e vou tentar fazer aqui uma... um negócio. Como que chama? É um, uma picareta. Vai faltar diamante, eu não tenho mais diamante. Esse é o grande problema. Será que tem algum diamantão aqui? Não sei, só sei que. Eu dane isso, eu vou fazer aqui mesmo, ó. Vamos lá. Tenho que encantar, então, a calça. A calça já vai pro encantamento aí. Protection, boa pra caramba. Vamos encantar a bota. A bota eu vou encantar com três Um break não é tão bom, mas também vai demorar para quebrar. E vamos encantar o capacete também. É. Um break também. Só que eu tô vendo que a armadura também não quebra. Então eu acho que essa armadura não quebra. Simplesmente isso. Só alguém matando mesmo pra roubar. Porque a armadura não quebra. Dá pouquíssimo dano de queda. E, e, e eu acho que, sei lá, que, que dá pra gente ganhar com esse negócio, hein? O problema é que tá. Todo mundo que ficar nos três ali vai ganhar furo dessa armadura. Aí vai dar, vai dar briga, tá ligado? Vai dar briga pra caramba, porque é, não vai ser só eu de, de armadura. Mas é isso. Vamos lá então. Calma, que é isso que eu peguei? Diamante? Diamante? Não é diamante. Será que não tem um diamante aqui, mano? Opa, um diamantão. Vim, vem, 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 coisa boa, vem coisa boa. Nossa, ferrou. Ferrou. O que, que veio? Diamantão, diamantão, diamantão. Olha que bom, mano. Diamante, ouro. Nossa, as melhores coisas que tem: diamante e ouro nesse joguinho aqui. Deixa eu pegar aqui o ouro. Cadê? Esmeralda ali também, ó. É bom. E ouro aqui. Vamos lá, vamos lá. Vou tentar encantar aqui. É, vou tentar fazer uma picareta aqui de um trono pra mim. Calma. Pronto. Na verdade, será que vale a pena fazer essa picareta, mano? Será que vale a pena? Eu, eu vou fazer só por fazer mesmo, porque. Eu não sei se vale a pena, não. Sério eu mesmo. Deixa eu ver onde tem esmeralda aqui. Esmeralda, tem um bloco de diamante. Não, tem um diamante. Então dá pra fazer bloco de diamante, olha isso. E vamos fazer aí mais um, Mais uns desse. Dois, dois. Eu tenho mais uns dois no baú. E vamos fazer uma picareta, né? Vamos fazer uma picareta. Não sei se vale a pena. Mas é bom a gente estar tá todo equipado mesmo, com esse fultrano aqui. O problema que eu achei mesmo foi encantar, mano. Não tem como encantar essa espada. Então eu achei bem ruim, tá ligado? Eu achei bem, bem ruim mesmo. Ah, mas fazer o quê? Vou ter que fazer assim mesmo. Vamos lá então. Deixa eu guardar aqui. Guarda também ouro, guarda isso aqui Diamante guarda, bloco de diamante também guarda E vamos deixar guardar aqui os equipamentos, mano Vamos guardando tudo, tudo, tudo mesmo para quando a gente precisar de novo fazer uma armadura, vai que a gente morre, né? Aí a gente já tem... Já tem equipamento suficiente para fazer tudo Deixa eu ver o que eu jogo fora, vou jogar fora isso aqui Temos um alvo Portugal ele tá full também! Portuga tá full também, vou ter que comer uma maçã pra pegar com ele Vou brigar com ele. Toma, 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 toma. Vamos lá, Portuguinho. Tá com medão? Tá com medinho? Tá com medinho? Tem que ter medo mesmo. Toma, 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 toma. Toma, toma, toma. toma. Vou ter que matar ele pra pegar essa armadura dele. Vamos... É uma armadura muito forte. Vamos guardar. Onde que ele tá com o Enderpeel? Tá ali embaixo, tá ali embaixo. Filho da mãe. O que que ele fez? Ele tá com o Enderpeel lá embaixo, eu acho. Ele tá com o Enderpeel lá embaixo. Aonde que ele foi? Aonde que ele foi? Filho da mãe, fez eu gastar a maçã do capiroto à toa. Vou ter que pegar uma outra do baú. Tem ouro ali. Já já eu pego ele. Já já eu pego esse ouro. Vou ter que pegar outra maçã do capiroto que ele fez eu gastar uma. E sumiu. E sumiu. Simplesmente assim, sumiu. Cadê as outras maçãs do capiroto? Mano, tinha um monte aqui! Bugou o baú! Ah não, tá aqui. Que susto, não tava vendo. Que susto agora que eu tomei. Tá, mas onde que ele tá? Será que ele tá aqui ainda? Será que ele sumiu? Não sei dizer. Só sei que ele tá full. Ele tá full também. Eu tô achando que ele entrou pra lá para baixo, onde que ele tem costume de ficar. Eu tô achando que ele entrou aqui. Tem o Proziduly também, mano. É mó dó matar. O cara tá sem item. Só que depois eu me arrependo de não matar. Será que eu mato? Será que eu não mato? Não, não vou matar, não. Não vou matar, não. Eu vou atrás do Portuga, que o Portuga tá forte. E daí eu posso tentar conseguir uma armadura com ele. É isso mesmo que eu vou fazer. Onde tá esse menino? Onde tá esse indivíduo? Tá muito difícil encontrar eles. Ó, oh, Ourão aqui do bom. Mas continuando, tá muito difícil de encontrar eles. Essas ovelhas que tem aí no mapa estão atrapalhando. Eu tô pensando em passar e matar todas. Matar todas porque esses nominhos aqui, mano. Ah! Você tá que tá então, garoto? Você tá que tá também? Se quiser vir, pode vir. O Mike é um pouco mais difícil, gente. A gente tem que hesitar um pouco mais. Mas se ele quiser vir, pode vir. Eu vou continuar com a minha estratégia de matar ovelhas. Se ele vir, moleque... Eu vou que vou. Olha, ele sacou já. Ele sacou já da parada. Ele sacou da parada. Ele tá ajudando a matar as ovelhas. Ele tá ajudando porque tira os nomes. Correu, exatamente. Exatamente. A gente vai... Ele já sacou que eu, que, eu não, que eu não vou brincar com ele por enquanto. Porque o negócio tá feio ali, ó. Caramba. Tem um aqui. Eita! Matei! Matei o João! Matei o João! O Michael trouxe direto pra mim. Tem algumas enderpeels, Se tiver aqui o ouro, eu já vou atrás do Michael. Porque daí eu consigo guardar o ouro no baú e já consigo fazer o tal do capiroto. É isso que eu vou fazer. Calma. Calma lá. Deixa eu matar aqui mais uma. Deixa eu ver se tem ouro. Ai, não tem ouro, mano. Não tem ouro. Cadê o Marco agora? Eu vou ter que ir assim mesmo atrás dele. Vou ter que ir assim mesmo. Tá ali, tá ali, tá ali, tá ali no meio. Eu tô encantado, eu tô um pouco mais forte que ele. Sem contar também que eu tenho uma do capiroto, Ele não deve ter. Ou tem, não sei, não sei né. A gente nunca sabe. Então eu vou tentar tacar essa poção aqui nele. E já vou pro ataque. Ele tá ali em cima, ele subiu, ele tá indo atrás de não sei do que. Tá com o baldinho, filho da mãe. Filho da mãe. Eu acho que eu vou atrás dele mesmo. Vem aqui, Michael. Vem aqui. O que você acha que você me dar essa armadura sua aí? Aí ah, ele tacou, ele, ele comeu, ele comeu maçã, eu vou comer também Eu vou comer também isso aqui A minha estratégia é a, a fraqueza Toma, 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 toma toma caiu caiu caiu, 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 pode ser minha chance, pode ser minha chance Que que é isso, que que é isso? Os Creepers, Creepers, explode, explode ele, explode ele Explode ele Toma, toma, toma Ele comeu também a maçã de capiroto Toma, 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 come, come, come Tá com a maçã ainda, ele tá com o efeito da maçã, porque eu também entrou né? Então ele tá com o efeito da maçã Vou ter que esperar o efeito acabar. Problemas. problemas hein, gente? Problemas. O que, que eu tenho aqui ainda? Tem uma Night vision, não vai ajudar tanto, mas eu vou tacar mesmo, antes, pra, pra liberar o inventário. O que ele tá fazendo? Se ele cair aqui, lá menos. Eu não tenho um arco, mano. Esse problema. O problema é esse. Eu não tenho um arco. Um arco. O arco ajuda muito. Acabei de ver um indivíduo ali, ó. Acabei de ver o pilantrinha. O pilantrinha. O pilantrinha não me viu. Acabei perdendo um monte de life ali em cima pra aquela. Aquela desgraçada. Eu devia ter usado. O negócio de fraqueza no português, mas como eu não vi ali antes, vai ter que ser agora mesmo, na paulada. Ele não me viu, ele não me viu. Toma, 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 toma! toma. toma. Filho da mãe, filho da mãe, filho da mãe! Ele acertou o Enderpeel, acertou o Enderpeel, não sei aonde! Cadê o Cadê ele, cadê ele? Tá aqui, tá do outro lado, tá do outro lado. Não vai fugir não, não vai fugir não Não vai fugir não Eu quero essa armadura pra mim, eu quero essa armadura pra mim, portuguinha Vem aqui, garoto Boa, esqueleto, me ajuda Me ajuda, esqueleto Me ajuda, boa, esqueleto Boa Você Comeu maçã, cadê ele, cadê ele? Tá aqui Nossa, me perdi, mano Tá cheio de bicho, os bichos podiam explodir e matar ele, né? Os bichos podiam explodir e matar ele. Eu tenho enderpeel também, Portugal. Eu tenho enderpeel. O que você tem, eu tenho também. O que você tem, eu tenho também. obrigado brigar, vamos brigar. Aonde que ele tá com enderpeel que eu não vi? Aonde? Filho da mãe. Aonde que ele tacou esse enderpeel? Tá ali. Tá achando que vai fugir. Tá achando que vai fugir. Não vai? Não vai mesmo? Caiu? Caiu ou não? Tá lá pra cima, tá lá pra cima. Vamos lá, vamos lá. Ai, ferrou, ferrou. Ferrou não, ferrou não, né? Eu tenho... Tem uma escapatória aqui ainda, ó. Eu posso subir com o bloco. Nossa, essa, essa picareta aqui é da boa, moleque! Foi bom ter feito. Nossa senhora! Só que madeira não dá, né? Com ela não dá. Machadinho, machadinho, não tem machadinho, mano. Vai ter que ser aqui na mão mesmo. Na mão é a mesma coisa. Como que eu saio disso agora? Acabei perdendo muito tempo aqui. Acabei perdendo muito tempo e eu acho que compensa até a gente fazer um machado por causa disso. O tempo que a gente perdeu aqui foi... Foi irrecuperável. Eu vou fazer um machadinho de... De, de pedra mesmo. De, de, assim e já vou indo. Olha lá, olha isso. Acabamos perdendo ele. Que merda, mano. Que merda, o Michael morreu, quer dizer então que os itens dele tá perdido por aí. Só precisa encontrar agora o Portuga. Olá, meu amigo. Eu preciso de você. Eu preciso acumular kill e pontuação. Muito obrigado. Muito obrigado, amigo. Você está correndo? Você está correndo? Eu tive dó de você. Você sabe disso, né? Eu tive muita dó de você. <laughs> Correu, mano. Tadinho, tadinho. Ele nem tem mais nada. Ele nem tem mais nada. Gente. Não consegui encontrar o Portuga. Meu alvo principal era o Portuga. Não consegui encontrar ele. Infelizmente. Eu, eu, eu vou ficar aqui nessa, então tentar conseguir o máximo de, de diamante possível. E vou tentar fazer mais armaduras reserva, porque quem morrer aqui, mano? Na verdade a gente já ganhou uma, né? É, a gente vai ganhar uma, uma reserva já. Ótimo. Perfeito, mano. Perfeito. Ganhou uma reserva porque a gente tá entre os três ali, pontuamos o suficiente para ganhar os itens de pontos. Agora é hora. O dia final para ver quem que vai decidir. não. Na verdade, o dia que vai decidir. Vocês se entenderam? Hoje é o dia. A Amanhã é o dia que vai decidir quem é o vencedor.